Olá, meus amigos e minhas amigas, bom dia! Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Comigo, meus amigos, está tudo bem, graças a Deus. Deus cuida de cada um de nós, né? Não é verdade, meus amigos? Estou aqui com uma chácara top. Essa chácara aqui é uma chaquinha top, viu? Top, top de linha, essa chácara. Você que queira adquirir uma chácara, dentro, completamente dentro da cidade de Dona dos Palmares, a oportunidade é essa. Essa é a oportunidade que você tem. Você não deve perder essa oportunidade. Essa chácara aqui abaixou o valor, abaixou o preço dessa chácara. Depois eu vou passar mais informações, o valor da chácara, sobre a documentação da chácara. Eu vou passar tudo no terminal do trabalho para você, tá certo, meus amigos? Essa chácara aqui é uma chácara top, olha. Aqui, ó. Que coisa linda essa chácara, viu? Eu vou mostrar para vocês. Meu amigo, essa chácara fica ao lado do Parque Hotel, certo? Um Parque Hotel Quilombos. Fica ao lado o acesso para chegar aqui de inverno a verão. Você não vai ter problema nenhum de chegar aqui. É um acesso muito bom mesmo. Aqui é um ponto turístico onde eu estou fazendo esse trabalho, tá? Ao lado eu vou passar e vou dar uma rápida filmagem para vocês verem como é o Parque Hotel, certo? O Parque Hotel Quilombos. Aqui fica em Dona dos Palmares, tá? Alagoas. Isso aqui, ó, é a visão que você vai ter da sua residência, da sua chácara. Olha aqui que chácara linda. Olha aqui, que maravilha de chácara essa aqui, ó. Certo? Tá certo, meu amigo? Eu vou deixar para mostrar a casa pro último, viu? Como é de costume. Aí pro último eu mostro dentro da casa, tá certo? Isso aqui, ó, é o lado da chácara. Nós temos ali uma caixa d'água. Nós temos ali outra caixa d'água, certo? Água aqui, água própria, certo? É água de nascente, aliás, de água de poço, tá? Você não vai se preocupar com problema de água, viu? Tá certo? É uma chaquinha muito top. Muito top mesmo. Aqui, ó. Isso aqui é as fruteiras que tem dentro. Nós temos manga, jaca, nós temos banana, nós temos laranja, nós temos limão, nós temos várias frutas aqui, nós temos, viu? Dentro dessa chácara, aqui, ó, que maravilha. Olha, é daquela seca onde tá limpo pra cá, faz parte da chácara, viu? Faz parte da chácara. Aqui, ó, eu vou mostrar passo a passo pra vocês entender melhor e ver melhor essa chácara, viu, gente? Chaquinha bem organizada. Uma chaquinha top. Top, tá certo, ó. Aqui tudo faz parte da chácara. Isso aqui, ó. Tudo faz parte da chácara, isso aqui, ó. Essa estrada que vocês estão vendo ali é a chegada da chácara, certo? É uma chaquinha top mesmo, top de linha mesmo, top de linha, viu? Tá certo? Isso aqui, ó, é os pés de limão, laranja, aqui, ó, laranja. Tem várias frutas por aqui, viu? Eu vou mostrar a divisa da chácara onde fica, vou mostrar os pontos da chácara para vocês verem com mais detalhe. Aqui, ó. Ó que coisa linda aqui, ó. Aqui é assim, meu querido. Aqui é terra produtiva, viu? Aqui é muito produtiva. Se você adquirir essa chácara e querer plantar alguma coisa, pode plantar que dá, viu? Pode plantar que dá. Aqui nós temos um pé de caju, de goiaba, um pé de embucajá, banana. Nós temos várias frutas aqui, meus amigos, várias frutas. Uma chácara top, top mesmo.
Essa aqui, ó, tô indo pela divisa da chácara. Olha, aqui, ó, essa cerca é a divisa da chácara, viu? Tá certo, meus amigos? Aqui é uma grotazinha, olha, mas é aconchegante, aconchegante mesmo. Olha aqui, ó, aqui nós estamos num ponto da divisa da chácara, onde tá limpo, ó, tudo faz parte da chácara, viu? E pra cá não faz parte da chácara, certo? Isso aqui, ó, isso aqui, ó, desce direto, certo? Onde tá limpo, tudo faz parte da chácara, certo? Assiste o vídeo do começo do trabalho até o final do trabalho, que eu vou passar todas as informações, certo? A metragem, o tamanho, é, mostrar dentro de casa, mostrar por todo canto. Eu vou fazer o impossível para mostrar para vocês, tá certo? Eu creio que não vou mostrar tudo que vocês querem, mas eu vou 80% eu vou mostrar a vocês. Isso aqui, meus amigos, que eu tô aqui, ó, é um pé de pitomba. Já viram falar de pitomba? É isso aqui, ó. Olha os cachos de pitomba. Olha, tá vendo? Isso aqui é pitomba. Olha como tá carregado. Só de pitomba, certo? E tá madura já, viu? Já tá boa de consumo. Aqui, ó, o outro pé de pitomba. Aqui, ó, tá vendo, meus amigos? Olha que maravilha. E aqui é assim, ó, a pitombeira aqui, ela coloca baixinha mesmo, para baixo desse pé aqui, para você ver como é. Olha o pé da pitombeira, olha como é baixinho, olha. Olha as gaias, tudo virando no chão, certo? E tá boa de consumo já, viu? Chupei uma, tá boa de consumo, certo? Vou ter que chupar uma para mostrar para meus amigos, né, que tá boa de chupar, tá madura, certo? Desce por aqui a chácara, olha. Eu tô mostrando aqui, tá vendo? Se ficar alguma coisinha, alguma diferençazinha, vocês não ignoram não, que tá chovendo aqui. Aí vai ser algum chuviscozinho nessa câmera pegar, né? Aqui, ó, tudo faz parte da chácara, viu? Olha, eu vou até o final do sítio para vocês verem. Chaquinha top, top mesmo. Isso aqui, meus amigos, é um pé de jaqueira, pé de jaca. Isso aqui também é um pé de pimenta. Aqui, ó, pé de jaca, ó, coisa linda. Olha aqui, ó, tá certo? É uma coisa linda mesmo. Desce direto aqui, ó, vai direto. Olha, isso aqui, ó, isso é bananal, tudo faz parte da chácara. Isso aqui é milhozinho que o patrão plantou pra comer pro São João. O milhozinho tá fraquinho, se não limpar ele, botar terreno no pé dele, vai acima não. Aqui, ó, olha que coisa maravilhosa. Aqui, meu amigo, só você, para você ver com seus próprios olhos, para ver aqui a maravilha. Olha, laranja, laranja cavo, laranja pocã. Olha, uma laranja pocã ali madura. Olha, tá vendo? Que coisa linda. É maravilha, viu? É maravilha mesmo aqui. Olha,
Isso aqui, meus amigos, é um pé de araçá. Aqui, ó. É a fruta muito boa para fazer suco. Tem vitamina A, vitamina B, vitamina C. Isso aqui, ó. Essas frutas. Desce direto. E nós temos aqui mais um pé de limão. Que é pé de limão. Esse aqui é limão, viu, gente? Limão. Vem direto. Opa. Isso aqui, ó. Mais um pé de pitomba. Pronto, meus amigos. Aqui, ó. Dessa cerca pra cá, onde eu tô virando aqui a câmera, faz parte da chácara, viu? Aqui, ó. Olha aqui. Certo? E aqui a estrada. A estrada que passa ao lado da chácara, viu? Tá certo, meus amigos? O rapaz aqui fez um plantiozinho de feijão, aliás, fava e milho. Aqui como tá bonitinho. Chegando uma terrinha no pé dele, vai-se embora, viu? Tá certo? Pronto, meu amigo. Roda divisa é aqui pra cá, que faz parte da chácara, viu? Daqui pra cá, ó, aqui pra cá eu tô mostrando aqui, faz parte do Hotel Quilombos. Olha lá, ó. Ali, ó, vou tentar mostrar para vocês. Ali fica o Hotel Quilombos, tá? Ao lado da chácara onde está a venda, certo? Isso aqui, ó, olha, esse lago aqui, ó, você vê esse lago? Isso aqui é o Lago Quilombos, certo? Esse lago aqui, deixar bem claro para vocês que isso aqui não faz parte da chácara, viu? Isso aqui faz parte do hotel. Do Hotel Quilombos, tá? Parque Hotel Quilombos. Aqui, ó. Esse aqui, toda semana, aqui é uma festa. Aqui o pessoal faz casamento, dá casamento, pesca. Aqui é uma festa aqui todo final de semana, tá certo, meus queridos? Tá bom? É um espetáculo de chácara. Para você que queira adquirir uma chácara bem localizada, essa chácara aqui, viu? Eu não recomendo outra, essa chácara aqui. Pense num espetáculo. Aqui é a chegada. Aqui, ó. Onde eu tô aqui, ó. É a chegada da chácara. Aqui é o caminho, a estrada. Vocês veem que as estradas são boas, bem conservadas, viu? Estrada boa. Não tem problema nenhum se você vir aqui para essa chácara, viu? De inverno a verão. Certo? Aqui, ó. Onde eu estou mostrando, faz parte da chácara, certo? E aqui, desse lado aqui, ó, do lado do lago aqui, ó, esse lago faz parte do parque e hotel, tá certo? Certo, gente? Bem explicadinho para vocês, certo? E a divisa, essa estrada aqui, ó, um lado da chácara, outro lado do parque e hotel, tá bom, meus amigos? Tá certo? Isso aqui, ó, é a chegada da chácara, viu? Na chegada da chácara você vai se topar logo com essa maravilha aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é de frente à chácara, viu? De frente à chácara, na chegada da chácara. Vai topar logo com isso aqui, ó. Que coisa linda. Quem ama a natureza vai entender o que eu tô falando. Tá certo, meus amigos? Isso aqui, ó, eu tô passando ao lado da casa, sede. Aqui, ó, é a piscina. Ali, ó, vocês estão vendo ali a piscina, tá vendo? Aqui é o lado da casa para você encostar o seu veículo, certo? Se você adquirir, quiser fazer aqui uma coberta, um galpãozinho para você botar o seu veículo, tem espaço para botar, tá certo? Aqui, ó, aqui é o lado da chácara,
Aliás, o lado da casa, onde eu estou mostrando a vocês. Viu? Aqui, ó. Certo? Aqui, ó. E ali embaixo, meus amigos, não sei que vai, vocês vão dar para ver. Ali embaixo é o lago que eu mostrei a vocês, que fica ao lado da chácara, certo? É o Lagos. Ali, que eu falei, ali todo final de semana, o pessoal se casa, dá casamento, pesca ali, é uma festa, certo? Aqui, ó. Aqui eu tô o lado da casa, da chácara. Olha, meus amigos, e aqui é um local muito bom. Um local muito bom mesmo, viu? Você adquirir essa chácara aqui vai ser a maravilha para você. É um sonho. É um sonho mais para ser realizado na sua vida. Aqui, ó. Direto aqui, ó. Faz parte da chácara, viu? Aqui, ó. Eu tô mostrando essa cerca. Sobe direto. Essa cerca. Vai-se embora lá para cima. Tá certo, meu amigo? Aqui é a parte da casa. Da casa, certo? Agora eu vou mostrar a vocês por dentro da casa. Olha aí, meus amigos. Aqui é a frente da casa, da chácara, certo? Aqui, ó. Aqui é um chuveirão. Aqui é o chuveirão aqui, ó. Certo? Chuveirão. Aqui, ó. É uma churrasqueira, certo? Churrasqueirinha para você querer passar uma carninha. Aqui, ó. Olha, aqui é uma pia por trás da casa, aqui, ó, essa pia, certo? Aqui tá assim, meus amigos, que aqui não mora ninguém, né? O patrão sempre ele aluga aqui direto essa chácara, viu? Tudo é alugado aqui, certo? Olha, esse buchudinho aqui, olha, é eu, certo? É esse buchudinho, olha aqui, ó. Olha, buchudinho aqui sou eu, viu? José Bento. Esse buchudinho. Aqui, ó, nós temos aqui uma mesa de jaqueira, certo? Nós temos ali uma rede, certo? Nós temos aqui, um banheiro. Um banheirinho aqui, ó. Vocês estão vendo aqui esse banheiro? Nós temos aqui, ó, essa varanda aqui. Muitos por aí chama terraço. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Certo? Olha, aqui faz esse L. Esse L aqui, ó. Olha. Aqui, ó, é a visão que você tem ao lado da casa, certo? Isso aqui, ó. Olha, certo? É a varanda. Aqui, ó, é a visão que você vai ter aqui quando você se acordar de manhã, certo? Esse pé de árvores aqui, para quem gosta da natureza, meus amigos, aqui é o lugar ideal, viu? Lugar ideal. Agora vamos partir para dentro da casa. Isso aqui, ó, é a porta da cozinha aqui, ó. Cozinhazinha aqui, e toda forradinha, olha, tudo em PVC, certo? Toda na cerâmica, certo? Essa aqui, ó, é a janela para você ter a visão lá de fora, certo? Isso aqui, ó, é uma salazinha aqui, ó, certo? Uma sala. Isso aqui são tudo forrado, viu? A casa é tudo forrada. Aqui, ó, é mais uma janela para você ter essa visão, certo? Ter essa visão aqui. Aqui, ó, é a outra saída. Aqui, ó. Outra saída aqui, ó, para você sair pro terraço, certo? As portas, tudo as portas boas. Porta de maçaranduva. Tudo boas portas. Aqui, ó, nós temos aqui um quarto. Um quarto. Nós temos um guarda-roupa. Nós temos aqui uma cama. E uma balizinha. Três colchão. Aqui outro. É outra janela.
Aqui, ó, é um ar-condicionado, certo? Porque aqui ele aluga, né? Aluga o pessoal vem passar o final de semana, ali é alugado, certo? E aqui não mora ninguém, tá alugado. Aqui é outro banheiro. Aqui, ó. Outro banheirinho, certo? Tudo bem ajeitadinho, viu? Isso aqui. Aqui, ó. Nós temos outro quarto. Aqui, ó. Tem outro quarto aqui, certo? Olha. Mais um ar-condicionado, uma cama, uma beliche e mais quatro colchões, certo? Aqui é sempre alugos, pessoal. Aqui, essa porta aqui é uma porta que dá acesso ao banheiro, certo? Aqui é o banheiro lá. Aí, se por acaso tiver aqui, essa porta estiver fechada, aqui é, olha. Fechar essa porta aqui, aí você abre essa aqui pra sair no banheiro, que tá fechado de chave, não ia mostrar vocês. Ó, pra sair no banheiro lá, tá certo? E aqui, meus amigos, nós temos aqui mais uma janela. Aliás, duas janelas. Eu tenho essa janela aqui, que dá vista pra piscina. Nós temos essa janela aqui, que dá vista pro lago, lá embaixo, certo, meus amigos? Tá certo? Eu espero que eu expliquei tudo para vocês e mostrei tudo para vocês. Tá certo, meus amigos? Tá bom? Olha, meus amigos. Essa chácara, ela tem 8.679 metros quadrados, viu? 8.679 metros quadrados. Tá certo, meus amigos? Certo? O valor dessa chácara aqui, meus amigos, era 350 mil. Agora abaixou. Agora tá um valor de 300 mil reais. Tá certo, meus amigos? Todos vocês, se vocês gostou desse trabalho, você entre lá no YouTube, dê aquele joinha, comenta, visita essa chácara aqui, venha fazer uma visita. Tá certo, meu amigo? É bom você vir olhar com os seus próprios olhos. E outra coisa, meu amigo. Daqui para União dos Palmares, para a cidade, é 2 km daqui para a cidade de União dos Palmares. É muito próximo, é dentro da cidade. É dentro da cidade, eu estou falando para o centro da cidade de União dos Palmares. São 2 km, é muito próximo da cidade. É uma chaquinha muito boa, muito boa nessa chácara, viu, gente? Todos vocês fiquem com Deus. Deus abençoe a todos vocês, que vocês venham ter um bom dia de paz, de amor, de felicidade. Mandar um abraço pros meus amigos, né? Eu não posso esquecer dos meus amigos. Mandar um abraço pros meus amigos Cid, lá da Cimenteira. Eita, meus amigos, junto com a esposa dele, a dona Rita. Um abraço, dona Rita. Deus abençoe a todos vocês, todos os familiares seus. Um abraço para todos os meus amigos de União dos Palmares, São José da Laje, Branquinha, Murici, Messias, União dos. Aliás, Maceió, União dos Palmares, que eu já falei, né? Para todos vocês de São Paulo, para todos vocês do Rio de Janeiro, Mato Grosso, Maranhão, Pernambuco, um abração para todos vocês, tá certo, meus amigos? Que todos vocês fiquem com Deus, Deus abençoe a todos. Um abração para todos vocês do Brasil inteiro. Um abraço, meus amigos. Um abraço mesmo. Vamos lá, aperta o dedo. Tô quase atingindo os 5 mil inscritos. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Vamos lá. Aperta o dedo aí. Aperta o dedo. Aperta esse dedo com força. Tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Sim, meus amigos, que eu tinha acabado de esquecer.
Essa aí é vai com tudo, viu? De porteira fechada, viu? O que tiver dentro da casa vai ficar tudo, tá certo? Não vai tirar nada, vai ficar tudo, viu?